Fósseis são restos ou evidência de organismos que já existiram em algum lugar do nosso planeta. Para ser considerado fóssil, esse resto ou essa evidência de vida passada tem que ter sido litificado, ou seja, tem que ter sido transformado em rocha. E o que é que pode ser transformado em fóssil? Podem ser transformados em fósseis conchas, ossos, pegadas e até excrementos que podem se fossilizar e gerar o que a gente chama de coprólito, tá? Ou seja, os fósseis podem ser qualquer tipo de vestígio de vida passada que tenha sido litificado. Isso acontece quando algum organismo, que pode não necessariamente ser um animal, ele deixa algum resto ou do seu corpo ou marca do seu corpo e, de alguma forma, esse resto ou marca é protegido. Essa proteção ela acontece pela cobertura de sedimentos e, uma vez que essa marca é soterrada, ela passa por diversos processos que transformam essa evidência ou essa marca em rocha. Isso é o que a gente chama de diagênese. Dependendo de como for esse processo de litificação, essa evidência ela pode ser preservada ou apagada do registro. Os primeiros fósseis da Antártica eles foram descobertos nas expedições do começo do século XX, né? E incluíam os animais dos grupos dos moluscos, mais especificamente os bivalves, mas outros invertebrados também foram relatados nessas expedições. Já os fósseis mais antigos descobertos foram os arqueociatos, que eles são um grupo extinto, parente mais antigo das esponjas marinhas. E esse material ele data mais ou menos de 500 milhões de anos. No meu caso, eu estudo os moluscos, principalmente os bivalves. Os moluscos eles são um grupo que inclui as lesmas, os caracóis, os caramujos, os mexilhões, as vieiras e todas aquelas conchinhas que a gente costuma ver na praia, mas eles também podem viver nos rios e alguns, inclusive, podem viver também em ambiente terrestre, como aqueles caracóis que a gente vê no jardim da nossa casa. E mais especificamente, eu trabalho mais com os bivalves, que são as conchas que a gente normalmente encontra na praia. Existem várias informações que esses organismos podem nos dar, principalmente sobre a Antártica, mas eu uso dois métodos principais, que é a paleobiogeografia e a tafonomia. E como se pode estudar a paleobiogeografia? Bom, no caso dos bivalves, nós estudamos o registro fóssil ao longo do tempo, ou seja, nós vemos onde cada uma das espécies ocorre na Antártica e nas regiões próximas. Pode ser América do Sul, Nova Zelândia, Austrália. E vemos a ocorrência dos fósseis desses grupos ou as espécies e como esses grupos mudam, o registro fóssil deles muda de um lugar para o outro ao longo do tempo. Uma das formas de estudar a evolução das correntes marinhas do passado é ver como o registro desses organismos que podem se dispersar pelas correntes marinhas varia ao longo do tempo. Um outro exemplo, que é uma das informações que a gente pode ter com o estudo dos moluscos, é entender como aconteceram a abertura e o fechamento de passagens oceânicas e qual a relação dessa abertura ou fechamento com o histórico climático da Antártica. Agora, outra linha de pesquisa é a tafonomia. A tafonomia é o estudo de como um organismo foi parar em determinado lugar e se fossilizou. E é por meio dessas informações, essas informações que ficam guardadas naquele fóssil, é possível, inclusive, estudar, por exemplo, a evolução de uma paisagem. A minha pesquisa na Ilha Seymour, ou Ilha Marambio, ela tem o objetivo de entender um pouco melhor como toda aquela exposição de rochas, que se calcula que chegue a mais ou menos 400 metros de espessura, como essa paisagem foi sendo alterada e evoluindo até o topo da sucessão. E um dos aspectos que a gente consegue fazer ou extrair com a tafonomia é justamente entender como aconteceu essa evolução. E no caso dos bivalves, que é o grupo mais bem registrado nessa ilha, a gente consegue extrair informações importantes a esse respeito. E por que é que eu estudo os bivalves? Os bivalves eles são o grupo fóssil mais abundante de todo o registro fóssil, e surgiram há muito tempo, né, há mais de 500 milhões de anos. Quem vai à praia vê a quantidade e a diversidade desses organismos. Né? Então, eles têm uma diversidade muito grande, eles são bastante abundantes, eles têm partes duras,
que tem um potencial, então, de preservação e fossilização muito alto. E no caso específico dos bivalves, a gente sabe que o fato deles terem duas valvas, né, faz com que o potencial de registro deles seja maior ainda. Né? Porque você tem duas vezes mais chance de ter aquele organismo preservado. Outra característica importante dos bivalves é que a maioria desses organismos é marinha. Então, a chance de um organismo ser preservado, primeiro, é muito maior embaixo d'água, mas principalmente em ambiente marinho. Por isso, os oceanos são as grandes, as maiores e principais bacias sedimentares do registro. Talvez as pessoas não achem os bivalves bonitinhos, mas do ponto de vista científico, eles dão informações valiosíssimas para nós, os cientistas.